Então, esse é um vídeo aí, eu tô aqui na Nações. Agora, bem tarde já, vamos ver que horas são aqui. Não tem horário. Deve ser umas 4 horas, 4h10, por aí. Choveu pra caramba hoje, menos do que ontem, né? Mas, porra, choveu bastante. E é bem crítico sempre quando chove aqui a Nações aqui em Bauru, né? Onde arrastou carro, moto e tal, a gente viu aí umas cenas na TV, né? E hoje choveu bastante também, bem menos do que ontem, né? Como eu falei, mas ainda tá um tempo assim, fechado, tempo de chuva. E é isso aí, a gente tá indo aí ali no comércio, ali nas Nações mesmo. Bem devagar, né? Porque não dá pra andar aí como a gente anda já de costume. O Bacanão entrou na frente aí, né? Acho que não me viu. Mas vamos lá. E a chuva não vai parar não. Não adianta chorar não. Para baixo deve estar um pouco mais crítico, né? Porque todo o volume de água que desce ali vem pra cá, né? Aqui, um pouco mais para baixo. Mas agora tá suave aqui, tá tranquilão, assim, né? Quer dizer, vamos que vamos. Com certeza o ônibus também não. Espacinho pra me passar ali, de boa. Motorista de ônibus é aquela coisa, né, meu? Eles são os donos da rua, né? Vou cortar pra cá então. A gente não vê na chuva, é muito motoqueiro, né? Então isso já tira um pouco o volume também do trânsito. Em 3 dias sem carro, estourou a embreagem, teve que trocar. Peguei agora à tarde, no meio da chuva. Fim de semana, hoje é terça-feira, final de semana todinho sem carro. Mas acontece, né? Acontece e a gente tem que administrar essas coisas aí. Passando aqui em frente ao teatro, onde é bem crítico aqui quando chove, né? Enfim. Ver se acho que vai esfriar, né, meu? Difícil fazer frio aqui em Bauru, mas vamos ver. Passando amarelinho aqui, dá tempo. Chegando aqui no mercadinho aqui e tal, comprar umas coisas. É isso aí, então tô chegando aqui no mercadinho. Videozinho curtinho aí e tal, só pra estar falando aí da chuva, né? Mas tá de boa. Vou parar aqui no lugar dos idosos aqui. Terminando o videozinho aí, valeu, um abraço.